Oi, gente, estou eu aqui de novo trazendo para vocês mais uma dica maravilhosa para dentro de casa. Olha, gente, principalmente para quem tem esses bichinhos aqui, a gente tem que estar sempre botando um cheirinho, fazendo uma limpezinha com coisa cheirosa. Então, eu venho trazer para vocês uma misturinha maravilhosa que vocês podem estar fazendo aí, que não tem problema, e a casa de vocês vai ficar muito perfumada. E eu tô acostumada a usar, já tem uns 2 anos que eu uso, porque eu tenho esse meu bichinho, né? Como eu disse para vocês. E ela fica dentro de casa. E a gente tem que estar sempre perfumando a casa, né? Então eu vou ensinar para vocês aí, tá bom? Como que eu faço essa misturinha. Então, gente, o que que a gente vai estar precisando? De um borrifador, de um amaciante. Eu tô usando esse aqui, mas eu gosto bem daquele de o lilazinho, tá? Água e álcool. O que que a gente vai fazer? A gente vai pegar um funil, colocar no borrifador, tá dando para vocês verem aí, gente? E pegar meio copo, quase um copo de álcool e colocar, tá? Vamos pegar também, dar uma sacudida no amaciante e vamos pegar também um tanto assim, ó, de amaciante. Colocar também. E agora, gente, a gente vem com a água e completa, ó. Como esse meu borrifador é maior, eu vou encher até aqui mais ou menos, tá bom? E pronto, é só isso, gente. Tampa. Aí vocês dão uma sacudida no borrifador, ó. Vocês fazem assim, ó. Deixa sempre fechadinho, tá? E o que que vocês vão fazer? Vocês vão pegar e vai borrifar na cortina. Se vocês tiver arranjo de flores na sala, vocês podem estar borrifando na flor, porque isso aqui é um amaciante. Isso aqui não tem problema, não estraga nada, porque é amaciante e álcool só. Vocês podem estar colocando no carpete, no tapete. Na cama vocês podem estar jogando. Gente, isso aqui é maravilhoso. A casa fica toda perfumada. E vocês fazem aí que vocês vão gostar, tá bom? Pode jogar no banheiro também, aonde vocês quiser, tá? E então, gente, eu vou ficando por aí. Espero que vocês gostem dessa misturinha que eu ensinei para vocês e que vocês façam bastante dela aí, tá bom? E vou ficando por aqui e um grande beijo, tá? E não se esqueça de se inscrever no meu canal.